de Chate Branco, Bruno Vinícius, guarda vermelho, Leite São Camilo, Santos, Sistema Luto, Chate Branco. Bora, levanta a porta! Pega essa guarda!
di buona presenza. Delegado, de governo.
Lembro só Danilo dos Souza do Sistema Grupo. E também sendo agraciado o novo ministro do Ministério do Teatro. Próxima luta que teremos, José Mutango.